Vamos aos termos jurídicos de hoje. Você já sabe o que quer dizer ex tunc e ex nunc? Será que é algum lanche? Ou uma marca que vem surgindo na nossa cidade? Ex nunc, né? Ex nunc? Como é que é? Repita de novo. Só pode ser palavra latim, quem sabe disso aí, só pode ser quem? O Papa. Eu nunca ouvi falar dessa palavra, é muito estranha. É, diferente. Entenda com o professor Toguinha. As expressões são de origem latina e se referem ao período a partir do qual uma medida jurídica começa a valer. Ex tunc, a medida tem efeitos retroativos à época da origem dos fatos, ou seja, a decisão volta no tempo para corrigir algo de errado acontecido antes. Já quando a medida é ex nunc, é porque os resultados só produzem efeitos a partir do momento da decisão, sem alterar o que ocorreu no passado.